Eu já vou até falar daqui a pouco nas PPPs, mas me permita começar falando dessa área delicadíssima que uhum. é a da segurança pública no Rio de Janeiro, tanto Verdade. que estamos sob uma intervenção federal. Coisa que mais me chamou na sua atenção logo no começo da campanha foi aquela declaração de uma possível autorização para o abate por parte de policiais de criminosos que portassem armas de uso exclusivo das Forças Armadas. Diante dessa frase, por isso que é que bom que o senhor está aqui até para contextualizar, explicar e desenrolar. É, pode vir a cabeça a seguinte hipótese, digamos assim: um cidadão com um fuzil, uhum. de costas, estou aqui montando um cenário possível, plausível ou não, de costas e a possibilidade de um sniper de um policial executá-lo sem ele estar representando nenhuma ameaça. Mas como o senhor diz que isso que o senhor ele tá de fuzil propõe. Na mão? Ele está de fuzil na mão? É ameaça. O senhor, entende, eu o senhor entende que qualquer Se ele pessoa. Ele for batido, ele vai usar o fuzil para acertar quem quer que esteja na frente dele. Porque isso não é. Não é, me perdoe, governador. Uhum. É, uhum. A gente já teve vários casos aqui no Rio de Janeiro, por exemplo, de guarda-chuva, furadeira. É, normalmente, sniper é... não atira em quem está de guarda-chuva. Mas Muito menos isso que já tá de furadeira. aconteceu, né? No um nosso estado. Não era um, um, um militar preparado para esse tipo de missão. Então vai ter uma qualificação Evidente, de quem, quem será o policial autorizado Eu a esse tipo já, de já pedi, inclusive, o levantamento de quanto nós temos na CORE e quanto nós temos no BOPE. Né? Eu sou oficial da, da Marinha, da Reserva. E esses militares serão treinados e preparados. Hoje mesmo teve um evento... Eu não me lembro agora cidade qual é o de local, Deus. cidade de Deus, estava é. um helicóptero de filmagem, tinham cinco é. elementos de fuzil. Ali se você tem uma operação em que os nossos militares estão autorizados a realizar o abate, todos eles seriam eliminados. Mas em tese, aqueles policiais que estavam ali no, no, no blindado, eles também. No blindado, mas quem estava filmando era o helicóptero. Então, a, então havia usar tipo sniper de... em helicóptero? Se possível, também. Ah, como, como, é, que é, que como, assim, como é que o senhor imagina isso assim? Porque Mas quem é vai o... dizer são os técnicos que vão montar as operações, os militares especializados nesse tipo de operação. Você tem cinco elementos de fuzil atirando contra o policial, todos em algum momento podem e devem ser abatidos para imediatamente cessar esse combate. Ô Vítio, o Código Penal não é todo mundo que entende esse artigo, como o senhor entende. Exato. Não é verdade? Fiz mais de uma não. centena de tribunais do júri. Não, e eu respeito, respeito absolutamente. Agora, eu, como tem especialistas que dizem o seguinte, olha, o que está escrito aqui é o seguinte. É Para você tirar a vida de alguém, você é não é autorizado a tirar a vida de ninguém, a não ser que... Seria de fuzil na rua. Mas isso não está lá, a não ser não, mas que aquela exata... A lei é feita para ser interpretada. Mas, e... E nós interpretamos a lei. E, e o senhor acha que vai essa sua interpretação da lei vai ser conseguir passar? Eu digo sempre o seguinte, prefiro defender o policial no tribunal até que é o funeral dele.